Pessoal, e vou fazer um registro aqui, ó. Esse aqui é um coquinho licuri, aqui tipo da caatinga, né? Muito gostoso, muita gente não conhece hoje, ó. Aí você quebra assim, e isso é comestível. Mostra isso, Sulia, pra as pessoas verem. Olha lá, o Sulia comeu ali, né? Muita gente não conhece mais essa tradição, né, de procurar coco, os coquinhos licuri, mas nós aqui não deixamos a tradição morrer não. Aqui, ó, mostrando aqui, mostra isso, Sulia. É comestível, né? E é muito gostoso mesmo, viu, pessoal? Quem conhece um coco licuri, deixa aí nos comentários. Um abraço aí, até a próxima. Deixa seu joinha, se inscreva no canal aí, viu, pessoal? Aí, ó, que delícia, ó. Um abraço.